vai fazer outro. Ele vai tocando a bola mesmo. Ele vai, só. Esse cachorro é... Olha lá, ele esperando os meninos. Ó, ele chega mais perto, que ele acha que vai... Olha lá, ó. É de cabeça. Ó, esse cachorro é muito inteligente, velho. Aí. Acho que ele é jogador, né? Ele tá ação passada, só pode. Olha lá. Olha lá. Ah, isso aí vai fora. Ô, esse cachorro é muito da hora, velho. Dá até vontade de levar pra casa. Bater uma bola. Ô, menino. Ih, olé. Ele espera, só, né? Igual o cachorro que, tipo, vai atrás. É. Olha lá. Nossa, que da hora. Eu adotei esse cachorro. Vamos. Olha lá, só. Leva ela pro Veloso. Ih, agarrou. Aqui eu vou puxar a vara pra ele, pera aí. Vamos embora, tá? Cachorrinho da hora. Todo dia tá aqui? Tanto de ver os outros jogar bola, acabou aprendendo. Como é que foi só no bebê Fazer gol, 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 gol. Esse cachorro é muito da hora. Né? Tá melhor que muita gente. Pelo menos gol ele tá fazendo.